Tô pronta. Esse feitiço é pra reverter isso e te dar proteção máxima. Sanitatem vit et animo. Sanitatem is es animo. Tantum amor salvum patire. Tantum amor satum atire. Quod magice non potest actum est. Tantum amor sani est actum est. Nam vitae est continuum. Nam vitae est continuum. Amiga, você voltou. Desculpa atrapalhar vocês duas, mas eu preciso da ajuda de vocês. Cadê a outra parte do livro? Eu preciso dele. Tá aqui comigo. Por que você fez isso? Não tô afim de ver televisão. Lola, me desculpa por tudo. Eu tô com dúvida do que eu faço com vocês. Se eu mando vocês pro passado ou se eu mando vocês pro subuniverso. O que a gente tá fazendo, Guta? Tem um feitiço que se chama Hapteme Aparateme. O que ele faz? Ele cria um portal dentro do guarda-roupa. E eu posso passar objetos por ele. Eu vou criar uma conexão entre a gente e a Luna. Você tem certeza que vai entregar o livro pra ela? Vou. Eu acho que é a coisa certa pra fazer. Mas a vó vai ficar uma fera. Ai, ela vai entender. Mas eu preciso da sua ajuda. Volo aperire ostium, ex hoc illudi. Volo aperire ostium, ex hoc illudi. Cadê vocês? Cadê vocês? Droga. Desde quando você aprendeu tudo isso? Feitiça sabe tudo. Nem preciso mais desse livro se vocês querem saber. Agora eu posso usar todo tipo de feitiço com o que eu quiser. Desde quando você ficou tão máximo? O mundo é assim, Jaque. Uma hora você vai entender. Et in cor aperire leac pra estar. A espelha tempore faz es ite. Anteóculos meus navegarem para dentro. Universo. Não tem que sair vocês. Já ninguém vai chamar vocês. Vocês vão ficar aqui. Vocês são nossos agora que passa. Eu não tô mais aguentando. Eu tô sentindo minha felicidade ser sugada. Calma, Cristal. A gente vai conseguir. Você não devia trazer uma humana pro subuniverso. É contra a nossa lei. A lei vai mudar, Ruby. A gente nunca vai precisar esconder. Nunca mais. O portal vai se abrir. A Luna vai conseguir. Mãe? Você?
saudade que eu tava de você. Mas, filha, eu tava aqui esse tempo todo. Aqui. Jack, cuidado. Eu acho que o feitiço reverteu contra ela. Como você sabe? Eu não sei. Eu só acho. Eu consegui me conectar de novo. O livro da vida tá com você. Como você conseguiu ele? Nem a gente sabe direito. Obrigada por me salvar. Por salvar a gente. Tem alguma coisa que a gente possa fazer por você pra recompensar? Na verdade, tem sim. Eu vou ensinar um feitiço pra vocês. Querem aprender? Eu consegui, vó. Como eu prometi pra você. Por não salvar. Família serve pra isso. Mas eu prometo uma coisa. O quê? Nunca mais use magia sem me avisar. Ainda mais uma tão poderosa como essa. Tá, mas o livro da vida foi unido de novo? Dizem que sim, mas ninguém sabe o que aconteceu de verdade. Ai, eu já falei. Essa história não é real. O próprio nome diz história. Será que um dia eu vou conseguir ser uma bruxa? Claro que sim. É só você ter fé. Quantos universos existem? Tem o das fadas. Tem o dos gnomos. Também tem o dos monstros. Gil, Mônica! Vem, meninas. O chocolate tá pronto. Riva, chocolate quente. Vamos. Eu tô indo depois dela. Timabus inviata, exta liber viata, porta coco et universo. Thank you.